Olá, seja mais do que bem-vindos. Agradeço você pela inscrição e lembrando que aqui você não é apenas um inscrito, você acaba se tornando um grande amigo meu. Então seja mais do que bem-vindos. Vamos de kit, né? Kit X99 da Machinets MR9A Pro, um kit excepcional. Dá uma acessada, você vai gostar, tá muito top mesmo. Como a gente sempre começa, vamos começar pela placa-mãe, né? O que, que comporta esse kit X99 aqui? O chipset é o Q87. Ih, complicou, Paulo. Como assim? É uma X99 com outro tipo de chipset? Exatamente isso. Assim como a Machinets, a Winanzi e outras, como essas duas placas, eles têm aquele esquema de tentar amenizar um pouquinho algumas coisinhas para que os kits fiquem um pouquinho mais baratos, para que a mão de obra, né, para que a qualidade de construção fique mais interessante, tanto para eles quanto para nós, né? Então a gente tem aqui uma capa X99 que na verdade utiliza um outro tipo de chipset, ok? Isso aqui tá relacionado à Machinets MR9A Pro. Se ninguém nunca te falou isso, se você tá surpreso com essas coisas, se inscreva exatamente agora, porque aqui basicamente vai ser o seu canal da verdade. Tem esse canal aqui no seu hall aí de canais do YouTube, tá? Aqui a gente tem o suporte para a linha V3 e a linha V4. Então a Machinets está assegurando que você vai ser feliz escolhendo outro, quem sabe outro processador, embora eu não aconselharia, porque esse processador aqui ele é excepcional e a gente consegue fazer um lock turbo boost, tá? Hoje em dia tá mais tranquilo de se fazer, embora seja um procedimento complicado, mas dá para fazer. Você consegue subir alguns pontinhos aí para você ter um desempenho relativamente melhor. Não vamos falar que vai ser absurdamente, né, como algumas pessoas prometem, tá? Mas você vai ter aí alguns pingos de porcentagens boas aí para você conseguir fazer o melhor do desempenho. O mínimo de fonte para esse kit aqui é de 500 com potência real, tá? Eu vou sempre falar isso em todos os kits que a gente for apresentar aqui. Então, pode escolher uma fonte da Cooler Master ou da Corsair ou da XPG, ou uma fonte que você acha interessante, que você pesquisou muito na internet e sabe que ela é uma fonte de confiança, para que você não perda desempenho e nem acabe com os componentes que você tem na sua placa-mãe. Você sabia que uma má escolha de uma fonte genérica, uma fonte intitulada basicamente game pode destruir o seu computador? Exatamente isso. Aquela RTX que não está conseguindo chegar no desempenho interessante? Pois é problema com a fonte. Compre uma fonte de confiança. O formato da placa é a ATX, tá? Não é a micro ATX, que é aquela pequenininha, né? Um pouco mais à frente ali do que a Nano, né? Então você vai ter que ter um gabinete um pouquinho maior. O estilo de gabinete para esses tipos de placa-mãe, quando a gente fala de ATX, tem que ser gabinete gamer, tá? Aqueles bem grandão mesmo para poder comportar essa placa mãe, embora tenha outras placas mães um pouquinho maiores ainda. Questão de dissipadores, ok, assim como a gente tem todas as classificações aqui de placas que são vendidas no AliExpress, até aquelas mais chuchulentas ali são boas também, porque tem dissipadores nos VRMs ali, nos MOSFETs, tá? Coisa que muitas fabricantes aqui que fabricam aqui no Brasil também, tá? E eles não colocam isso. A ASUS também, né? A ASUS, a Gigabyte, tem umas placas mães de entrada aqui que dá vergonha, tá? E hoje em dia você compra um chipset aqui que utiliza o socket 155 e a placa-mãe é show de bola, tá? Tem uns dissipadores maravilhosos, a placa-mãe é extremamente fria, dá pra você utilizar, comprar outros processadores, dá pra você fazer um investimento numa placa de vídeo, entre outras coisas. Já no Brasil, já é bem diferente, né? A gente sofre demais, faz gambiarra na placa-mãe, compra isso, compra aquilo, e não é assim que funciona, tá? Memória RAM, a gente tem aqui o DDR4 com 16 GB de memória RAM, divididos aqui em dois pentes, né, cada um de 8 GB. A gente não tem especificando aqui a velocidade dessas memórias. A gente vai calcular pelo valor que o processador apresenta, pelo menos para a linha V3, é de até 2133 MHz, tá? Então a gente fica com essa porcentagem. A gente tem suporte até 128 GB de memória RAM para esse kit aqui, se você desejar colocar, né? Coloca mais duas aí de 8 GB aí e tá beleza. Você vai utilizar os
quatro canais e vai ter um desempenho bem interessante aí nos seus jogos. Logicamente, não precisa você utilizar essa porcentagem toda, porque vai ficar meio que desperdício. Nem para você, só se você for abrir 10 mil páginas do Google, né? Acho que você nem ia querer fazer isso. Mas enfim, a gente também tem suporte para servidores e também para desktop. Lembrando que a gente não pode misturar essas memórias, tá? Ou você utiliza memórias de servidor nesse kit aqui do Quad Chain, ou você utiliza 4 pentes de memória para desktop no Quad Chain, tá? Para a gente utilizar os 4 canais. Tô falando inglês? Se inscreve agora. Dá uma olhadinha aqui nos vídeos, aqui nos relatórios. Eu falo muita coisa sobre single chain, dual chain, trip chain, quad chain, entre outras coisas, tá? Então você não vai ficar perdido com relação a isso aí. O que comporta também nesse kit aqui é o processador Xeon E5-2670V3. A gente tem contagem de núcleos aqui de 12x24, que seria 12 núcleos reais e 24 linhas de instruções, para poder deixar ainda melhor questão de aplicativos, multitarefas, jogos, enfim, a gente tem uma bagatela aqui maravilhosa, muito bom mesmo. A arquitetura aqui a gente fica ali meio complicado, né? 22 nanômetros, mas nada do que você vai conseguir fazer aí pela questão de desempenho e FPS, tá? Só você dar uma pesquisada aqui no YouTube, você vai ver a galera rodando jogos aí a 120, 80, 90 FPS aí tranquilo, sem nenhum tipo de problema. Temperatura estável da máquina, do processador aqui em si, é de 85 graus, então até 85. Não se assuste, o seu computador não vai explodir e você também não vai perder desempenho. Ah, Paula, porque eu vi um negócio assim, assim, estranho. Não, veja bem. Processador de desktop é uma coisa. Processador de servidor já é outra coisa completamente diferente, tá? A gente não pode misturar. A capacidade de um servidor, ele vai muito mais além do que um desktop pode ir. Porque o desktop, ele foi projetado para o usuário comum, né? Para mim, para você, né? Embora a gente ama a linha Xeon, né? A plataforma X79, também a X99, a gente ama, mas não foram processadores projetados para nós, foram processadores projetados para mega, ultra empresas, tá? Mas aí, né, os chineses deram aquelas modificações e através de nós brasileiros, esses kits começaram a ficar famosos, né? Tá, eu acho que também tem os russos também que utilizam muito isso, enfim, tá? Vale muito a pena, então a gente não deve comparar essas duas questões aqui, tá? O que um servidor pode ir, logicamente um desktop jamais conseguiria ir. O consumo de TDP dele é de 120, a gente precisa de um cooler aí para poder suprir a necessidade da questão de TDP aqui. Geralmente a gente consegue comprar um cooler aí de 120 até 180 de TDP, já daria conta dessa máquina aqui, sem a necessidade de você comprar um alter cooler. Paulo, eu tenho condições, então eu vou comprar. Então compre, vai ser melhor ainda para sua máquina aqui, tá? Clock boost final de 3.1, ok. Mas Paulo, eu não entendi, você falou que você não aconselha processadores de 3.1 para jogos. Pois é, aqui há a possibilidade de você fazer um lock turbo boost com esse processador e elevar ele um pouquinho mais. Tutorial é o que não falta aqui no YouTube. Logicamente, siga os procedimentos de segurança para que você não se perca, né, e nem estrague a sua placa-mãe. A gente não tem suporte ao vídeo integrado, e isso eu falo tanto de processador quanto de placa-mãe. Vai precisar de uma plaquinha de vídeo aí. Então, para poder finalizar essa área do processador, a gente tem linha produtiva, ok? Linha para jogos também, ok? E multitarefas, logicamente, ok. A gente conta aqui com 12 núcleos reais e 24 linhas aqui para poder auxiliar esses 12 núcleos que a gente tem aqui. E, logicamente, não poderia deixar de faltar aqui, são as tecnologias de armazenamento. A gente tem NVMe com slot interface M2 e, logicamente, o NGFF para plaquinhas de Wi-Fi para você instalar ali. E aí, achou interessante esse kit? Será que vale a pena mesmo fazer esse investimento? Lembrando que eu vou deixar um link aqui para você dar uma acessada e ver qual que seria mais interessante para você. Lembre-se sempre de escolher o mais barato e não se perca com relação a isso daí não, tá? Os meus agradecimentos aos nossos membros, como sempre, aos nossos canais parceiros e, logicamente, a você que está aí sempre nos apoiando. Agradeço de coração, estamos juntos sempre.